God loves to show His hand mighty. But He does like to show His power. He's waiting tonight to show to you to take that sinner and turn him around. Deus ama mostrar sua mão forte. Sim, Ele ama. Ele gosta de mostrar o seu poder. Ele está esperando esta noite para mostrá-lo em você, para pegar aquele pecador e fazê-lo dar meia volta. Pegar aquela mulher de má fama e transformá-la em uma mulher santa e piedosa. Pegar aquela moça que tomou o caminho errado, aquele moço no caminho errado, trazê-los de volta ao lugar e fazer deles filhos e filhas de Deus. Ele está pronto para pegar aquele homem morrendo com câncer, aquele com problema de coração, aquele que está cego, aquele que está aflito, se ele somente colocar sua fé ali dentro. Isso o fará voltar-se da morte para a vida, o porá em marcha com um testemunho. Ele está esperando para fazer isso. Ele o coloca bem na armadilha para ver o que você fará. Ele os coloca bem naquela armadilha lá. Parecia que a própria natureza estava escondendo o seu rosto. Sim. One writer said one time that when they got in that place, wonder what Moses would do. Had one command, go forward. If you're in the line of duty, no matter what stays in the way. Um escritor, certa vez, disse que quando chegaram naquele lugar, eles se perguntaram o que Moisés ia fazer. Ele teve uma ordem: vão em frente. Se você estiver cumprindo o seu dever, não importa o que ficar no caminho. The greatest experiences I've ever had is to come up against something I couldn't get over to under. Just stand there and watch God make a way through it. That's the way to do it. As maiores experiências que já tive foram avançar contra alguma coisa por cima da qual eu não poderia passar, ou por baixo, e somente ficar ali, e observar Deus abrir um caminho através dela. Essa é a maneira de fazê-lo. Just move, keep moving. Press your nose against it, just keep moving on. Just keep going on. God'll make a way. Simplesmente avance, continue avançando, esforce-se, somente continue avançando. Simplesmente continue em frente. Deus abrirá um caminho.